Se você está aqui me escutando, já aproveita para se inscrever e me contar nos comentários de onde está ouvindo essa história. É sempre bom saber até onde a minha voz consegue chegar. Pois bem, seu moço, eu já fui roceiro no Triângulo Mineiro. Lá, onde o sol parecia nascer mais bonito e a brisa da manhã carregava cheiro de terra molhada, eu tinha meu ranchinho. Era pequeno, simples, mas era o meu pedaço de mundo. Ali, cada canto guardava uma lembrança, cada parede tinha um pouco da nossa história. Eu vivia com a Isabel, minha patroa, mulher de fibra e coração manso, e com os 4 barrigudinhos que Deus nos deu. A casa era cheia de risada de criança, de cheiro de café coado na hora e de panela no fogo borbulhando. Tínhamos fartura, não de luxo, mas de vida boa. No quintal, 2 bois carreiros que puxavam o arado e pareciam entender o que eu dizia. No chiqueiro, porcos que engordavam tranquilos, sem pressa de virar linguiça. E no pasto, um cavalo bom, sempre arriado, pronto para me levar onde fosse preciso. Minha espingarda cartucheira ficava pendurada na parede, usada mais para espantar bicho do que para caçar. 14 vacas leiteiras garantiam leite fresco todo dia, e no banhado o arrozal crescia verde e farto, prometendo colheita boa. Lá, o tempo corria de outro jeito. Não havia pressa. O cantar do galo marcava o início do dia, e o pôr do sol, com o céu pintado de laranja e rosa, anunciava que era hora de descansar. O barulho que se ouvia era o do vento nos pés de milho, o mugido do gado ou a cantoria das aves no fim da tarde. Era uma vida sem aperreio. Na cidade, eu só ia a cada 15 ou 20 dias, quando era hora de vender queijo na feira. Pegava minha carroça, ajeitava os queijos no balaio e partia cedo. Chegava, cumprimentava o povo, trocava 2 dedos de prosa e voltava antes do entardecer. No resto do tempo, meu serviço era leve e minha alma vivia em paz. Tinha quem dissesse que isso não era felicidade de verdade, que a gente, no fundo, sempre queria mais. Mas eu não. Para mim, aquilo era o que bastava. Mal sabia eu que um dia tudo isso ia ficar só na lembrança. A vida no sítio tinha um compasso próprio, quase como uma música lenta e constante, que eu já sabia de cor. Eu acordava cedo, antes mesmo do sol rasgar o céu. O cheiro de café já vinha da cozinha, onde Isabel, com o avental amarrado na cintura, cuidava de tudo sem reclamar. O barulho das canecas sendo colocadas sobre a mesa e o chiado da chaleira eram o sinal de que o dia estava começando. Depois do café, saía para o curral. As vacas já esperavam, pacientes, para serem ordenhadas. Eu me sentava no banquinho de madeira e, num gesto que já era quase automático, tirava o leite ainda morno, enchendo os baldes. Era dali que vinham os queijos que vendíamos na feira, sempre elogiados pelo povo da cidade. O resto da manhã era de lida leve. Alimentar os porcos, soltar as galinhas para o quintal, cuidar do arrozal no banhado e verificar se a cerca estava firme. Meu cavalo, sempre arriado, ficava por perto, como se soubesse que a qualquer momento eu poderia precisar dele para alguma ida rápida até o vizinho ou para buscar alguma coisa na venda. Isabel cuidava da horta, plantava temperos e verduras frescas e ainda achava tempo para fazer pão. Os meninos, com os pés descalços e as roupas surradas, corriam de um lado para o outro, inventando brincadeiras com qualquer coisa que encontrassem. Bastava um pedaço de pau para virar espada ou um monte de terra para ser castelo. O almoço era sempre farto. Feijão cozido lentamente, arroz branco soltinho, carne de porco frita na gordura, salada da horta e, de vez em quando, um doce de leite feito no tacho. Depois da refeição, a rede na varanda me chamava e eu me deixava embalar pelo balanço suave enquanto o vento trazia o cheiro do mato. À tarde, se não fosse dia de pescar, era hora de consertar algo. Um pedaço da porteira quebrado, um telhado que precisava de reforço. Mas nada era urgente.
Tudo podia esperar até amanhã. Se o corpo pedisse descanso, o tempo era meu aliado, não meu inimigo. E assim os dias iam passando, todos parecidos, todos bons. Talvez fosse essa a verdadeira felicidade que tanta gente procurava e não encontrava. Mas eu tinha, e não sabia que um dia ia trocar tudo isso pelo barulho e pela pressa da cidade. Ir à cidade era quase um evento. Eu só aparecia por lá a cada 15 ou 20 dias, quando era hora de vender os queijos que Isabel preparava com capricho. Na véspera, já deixávamos tudo pronto. Ela envolvia cada queijo em pano limpo, amarrado com barbante, e eu ajeitava no balaio da carroça, junto com algumas dúzias de ovos e, às vezes, um pedaço de carne defumada para atender algum freguês mais chegado. Saía cedo, quando o sereno ainda molhava o chão, e as rodas da carroça faziam um rangido compassado. O caminho era longo, mas eu conhecia cada curva, cada árvore retorcida e cada porteira pelo trajeto. Cruzava com outros roceiros, cada um levando o que a terra tinha dado, e sempre havia aquele aceno de mão ou um bom dia arrastado. Ao chegar na feira, a primeira coisa que me chamava a atenção era o burburinho. O cheiro de pastel frito se misturava ao de café e de fruta madura. Gente de todo tipo passava por ali. Senhoras escolhendo verduras, crianças puxando a barra da saia das mães, comerciantes oferecendo a mercadoria em voz alta. Eu me acomodava sempre no mesmo canto, perto de um amigo que vendia mel. Ele me ajudava a chamar cliente e eu, em troca, comprava dele um vidro para levar para casa. Meus queijos não ficavam muito tempo na banca. O povo da cidade gostava do sabor fresco e da casca fina. E alguns já chegavam cedo só para garantir o seu. Mas não era só negócio. A ida à cidade era também oportunidade de ouvir novidades. Ficava sabendo de quem tinha casado, de quem tinha vendido terra, de algum boato sobre preço do milho ou de alguma festa marcada. Depois de um par de horas, eu já tinha vendido quase tudo e aproveitava para comprar sal, querosene e, de vez em quando, um corte de pano novo para Isabel costurar vestido. Por volta do meio-dia, eu me punha de volta na estrada. Gostava de chegar antes do pôr do sol, para ver o brilho dourado se espalhando pelos campos e saber que logo ia sentar à mesa com minha família. A feira era boa, mas a sensação de voltar para o sossego da roça era melhor ainda. Mal sabia eu que, um dia, a cidade deixaria de ser visita e viraria prisão. Até hoje, eu me pergunto como deixei aquilo acontecer. Não foi de uma vez, não. A ideia foi entrando devagar, como quem não quer nada, até se tornar um pensamento fixo. Alguns conhecidos diziam que na cidade havia mais oportunidade, que o dinheiro corria mais fácil, que eu poderia dar um futuro melhor para meus filhos. Eu, que sempre me orgulhei de não me deixar levar por conversa de outros, comecei a acreditar. Talvez tenha sido num dia de feira, enquanto eu ouvia um compadre contando vantagem sobre o quanto tinha ganho trabalhando na capital. Talvez tenha sido a tentação de conhecer um modo de vida mais moderno, como diziam. Ou talvez tenha sido aquele velho veneno que corrói por dentro, achar que a felicidade precisa ser maior do que ela já é. Conversei com Isabel sobre vender o sítio. Ela, no começo, não gostou da ideia. Argumentou que lá tínhamos tudo, que não nos faltava comida, casa ou saúde. Mas eu insisti, falando sobre escolas melhores para as crianças, médicos mais perto e a chance de ganhar mais dinheiro. Aos poucos, ela foi cedendo. A venda foi rápida. Um fazendeiro vizinho, que sempre cobiçou minhas terras, não perdeu tempo. Assinamos papelada, recebemos o dinheiro e, de repente, eu já não tinha mais meu chão. Vi os bois sendo levados, as vacas vendidas, o cavalo entregue. Cada animal indo embora era como arrancar um pedaço de mim. Empacotamos nossas coisas. Isabel guardou os poucos móveis, as roupas, os utensílios de cozinha. Os meninos animados perguntavam como seria a nova casa. Eu, por fora, sorria. Por dentro, uma voz.
Baixa sussurrava que talvez eu estivesse cometendo um erro. No último dia, antes de fechar a porta do ranchinho, fiquei um tempo parado, olhando ao redor. A horta, o curral, o arrozal ao longe, o som dos grilos e o cheiro do mato. Aquilo tudo tinha sido minha vida, e eu estava deixando para trás. Pegamos a estrada para a cidade com a carroça carregada e a esperança de um futuro melhor. Eu não sabia e nem queria acreditar que aquele era o começo do meu arrependimento. Quando chegamos à cidade, a primeira coisa que me atingiu foi o barulho. Não era o canto dos galos, nem o mugido das vacas, nem o vento nas folhas. Era buzina, motor acelerando, gente gritando de um lado para o outro, música alta saindo das portas dos bares. Um som constante que não deixava a cabeça descansar. A casa que alugamos era pequena, apertada, com quintal de cimento e sem espaço para plantar nada. As crianças estranharam logo. Não havia campo para correr, nem árvores para subir, nem rio para nadar. O céu parecia menor, cercado por fios e telhados. No começo, tentei ver o lado bom. Havia padarias, mercearias e farmácias por perto. Tudo prático, como dizem. Mas a tal praticidade não enchia a alma. Eu saía em busca de trabalho, e o que encontrava era pesado e mal pago. Carregar sacos no mercado, descarregar caminhão, fazer bicos em obras. O corpo cansava, mas o bolso continuava vazio. O povo da cidade era diferente. Olhavam torto para quem falava arrastado, para quem usava chapéu de palha e bota. Empoeirada. Não havia aquela prosa boa de porteira, nem o costume de ajudar sem esperar nada em troca. Cada um parecia cuidar apenas do próprio rumo. Isabel tentava se adaptar, mas eu via nos olhos dela a mesma saudade que me queimava por dentro. Ainda assim, ela se esforçava para manter a casa limpa e cuidar das crianças. Só que a paciência foi diminuindo. E o dinheiro também. O que na roça era fartura, aqui era gasto. Tudo custava. A comida, a água, a luz, até o ar parecia ter preço. E, sem a nossa terra, sem os animais, dependíamos de todo mundo para tudo. A liberdade que eu tinha no campo se transformou em um peso constante. Eu, que um dia me orgulhei de dizer que vivia folgado, comecei a contar as moedas antes de dormir. Foi aí que entendi. A cidade pode ter luz elétrica em cada esquina, mas também pode apagar a luz dentro da gente. Já faz mais de 12 anos que deixei o Triângulo Mineiro para viver aqui. Tempo suficiente para eu perceber o tamanho do erro que cometi. No começo, eu me agarrava à esperança de que as coisas iam melhorar. Achava que era só questão de tempo até encontrar um bom trabalho, juntar algum dinheiro e dar uma vida melhor para minha família. Mas o tempo passou e nada disso aconteceu. Aqui tudo é diferente. A comida não tem o mesmo sabor. A água não mata a sede como a de mina. O ar é pesado, carregado de fumaça. E a gente vive cercado de paredes, sem espaço para esticar as pernas e ver o horizonte. Eu não me dou com essa gente. Não é que sejam ruins, é que falamos línguas diferentes. Eles entendem de relógio, eu entendo de sol. Eles contam os dias pelo calendário, eu contava pelas luas. O trabalho que arrumo mal paga para comer. Já não sei o que fazer. A cada mês que passa, sinto que estou ficando mais cansado e mais sozinho. É como se um peso invisível me acompanhasse dia e noite. Não é cansaço do corpo, é da alma. Vejo o luxo e a vaidade dominando tudo. Gente trocando de roupa como quem troca de pele, sempre correndo atrás de mais. Ninguém para ouvir um passarinho ou para sentir o cheiro da chuva chegando. Aqui as pessoas se esquecem de que a vida é feita também de silêncio. Às vezes, penso até que a cidade não é lugar para caboclo como eu. Nós, que nascemos com o pé na terra e o ouvido acostumado ao som do campo, morremos aos poucos aqui, engolidos por um mundo que não é nosso. E o pior é saber que fui eu quem trouxe minha família para cá. Entre todos os erros que cometi, nenhum me dói tanto quanto o que aconteceu com minha filha, Sebastiana.
Quando deixamos a roça, ela era uma menina boa, de sorriso fácil e coração limpo. Cresceu ajudando a mãe na cozinha, cuidando dos irmãos e brincando no quintal, sempre de vestido simples e cabelo preso com laço. Mas aqui na cidade, as coisas mudaram. Ela conheceu um rapaz, desses que a gente logo vê que não presta. Cabeludo, cheio de conversa, dizendo ter de tudo e mais um pouco. Falava bonito, prometia mundos e fundos, e Sebastiana acreditou. Eu tentei alertar, mas ela, com o coração de moça apaixonada, não quis ouvir. No começo, ele vinha aqui, cumprimentava a família, dizia que tinha emprego, que ia cuidar bem dela. Depois, começaram as saídas, as voltas cada vez mais tarde, até que um dia ele a convenceu a ir embora com ele. Não deu satisfação direito, só disse que iam tentar a vida juntos, em outro lugar. Passaram-se semanas e nada, meses e o silêncio. Foi então que descobrimos que ele tinha sumido, deixando minha filha sozinha, perdida, sem dinheiro e sem rumo. Quando ela voltou, já não era a mesma. Carregava um olhar pesado, de quem viu mais do que devia. Não era mais moça solteira, nem mulher casada. Ficou num limbo, presa entre o passado e um futuro que não sabia qual seria. Eu sinto um aperto no peito cada vez que penso nisso. Se tivéssemos ficado na roça, será que isso teria acontecido? Talvez ela tivesse se casado com um rapaz trabalhador, talvez continuasse cercada por gente que a conhecia desde criança. Mas aqui, no meio dessa cidade, grande e impessoal, ela se perdeu. E eu também. Hoje, quando vejo Sebastiana quieta num canto, com os olhos distantes, sei que parte da culpa é minha. Fui eu que tirei minha família da terra onde nossas raízes eram fortes e as joguei no asfalto, onde qualquer vento leva embora. Se tem uma coisa que me surpreendeu depois que chegamos à cidade, foi ver como a Isabel, minha companheira de tantos anos de roça, começou a mudar. No início, pensei que fosse só um jeito de se adaptar. Afinal, aqui tudo era diferente e ela precisava encontrar seu espaço. Mas com o tempo, percebi que a mudança era mais profunda. Aquela mulher simples, que na roça se preocupava com a horta, o fogão a lenha e o cheiro de roupa limpa no varal, começou a criar outros hábitos. De repente, estava saindo mais de casa, falando em passear na praia, coisa que nunca fez questão antes. Começou a usar mini saia, pintar as unhas de vermelho vivo e arrancar a sobrancelha no salão. No começo, eu estranhei, não falei nada, mas por dentro aquilo me incomodava. Era como se eu já não reconhecesse a mulher que dormia ao meu lado. A Isabel de antes passava as tardes na varanda, bordando ou cuidando das galinhas. Agora, passava horas se arrumando na frente do espelho, comprando maquiagem e sapatos que nem combinavam com a vida simples que tínhamos. Ela dizia que era para se sentir viva, que não queria ficar parada no tempo. E eu entendia, ou pelo menos tentava entender. Mas junto com essa nova aparência, vieram também novos silêncios. Já não conversávamos como antes. Parecia que ela estava mais interessada em acompanhar a moda do que em compartilhar o dia comigo. Talvez ela tivesse se cansado da vida dura que levávamos aqui. Talvez fosse só a forma que encontrou de esquecer os problemas. Ou quem sabe, a cidade também tivesse levado dela a mesma essência que levou de mim. O fato é que quanto mais ela se adaptava à vida urbana, mais eu me sentia um estranho dentro da minha própria casa. Voltar para Minas, como eu queria. Fecho os olhos e ainda consigo sentir o cheiro da terra molhada depois da chuva. Ouvir o mugido das vacas no fim da tarde, ver o sol se pondo atrás das colinas, pintando o céu de laranja e roxo. É como se minha alma ainda estivesse lá, mesmo que meu corpo esteja preso aqui. Mas a verdade é que agora não dá mais. O dinheiro que recebi pela venda do sítio já foi embora há muito tempo. Foi se desfazendo em aluguel, comida, remédios e contas que na roça eu nunca precisei pagar. Quando percebi, não restava nada.
E para voltar não basta querer, é preciso ter onde cair morto. Ainda assim, quase todas as noites, antes de dormir, me pego imaginando minha antiga casa. O fogão a lenha aceso, Isabel assando pão, as crianças correndo pelo quintal, o cheiro de café fresco se espalhando pela cozinha, a carroça encostada no paiol, o cavalo pastando tranquilo. Eu sonho com o arrozal verde balançando ao vento, com o canto dos pássaros nas primeiras horas da manhã, com a rede na varanda me embalando enquanto o tempo parecia não ter pressa. Sinto falta até do trabalho pesado, de suar no sol, de cuidar da terra e ver o fruto brotar. Aqui na cidade, até o vento é diferente. Ele não traz o cheiro do mato nem a promessa de chuva. Ele só carrega poeira, fumaça e um silêncio estranho, quebrado pelo barulho dos carros. Se eu pudesse voltar no tempo, voltaria para o dia em que assinei aqueles papéis. Rasgaria tudo, guardaria minhas terras, meus bois, minhas vacas e minha vida. Mas o tempo não volta e o que me resta é carregar essa saudade como quem carrega um fardo que nunca vai largar. Hoje, quando olho para trás, entendo que o erro não foi só vender o sítio. O erro foi vender minha vida inteira junto com ele. Naquele dia, quando aceitei o dinheiro e entreguei a chave do meu ranchinho, eu não estava apenas deixando para trás a terra, os bois, o arrozal e o cavalo. Eu estava deixando minha família escorregar das minhas mãos, mesmo sem perceber. A mudança para a cidade não tirou de mim apenas o campo, tirou a paz, a união e a simplicidade que nos mantinham juntos. Os filhos cresceram distantes, cada um tentando se adaptar a um mundo que nunca foi nosso. Sebastiana carrega no olhar uma tristeza que eu não sei curar. Isabel mudou e eu também mudei, mas não na mesma direção. O dinheiro acabou e com ele se foi a ilusão de que estávamos buscando algo melhor. O que encontrei foi um lugar onde o tempo passa rápido demais, onde ninguém para conversar na beira da estrada, onde as pessoas se olham sem se ver. Às vezes penso que, mais do que perder minha terra, eu perdi o direito de chamar algum lugar de lar. Aqui, vivo como hóspede no mundo dos outros. Lá, eu era dono de cada passo, conhecia cada canto e cada som. Agora, só me restam lembranças. Fecho os olhos e vejo minha velha palhoça no Triângulo Mineiro. Posso ouvir o estalar da lenha no fogão, sentir o cheiro de pão assando, ver as crianças correndo no quintal e Isabel me chamando para almoçar. Mas, quando abro os olhos, estou preso neste cubículo, cercado de paredes frias e barulho de carros. Seu moço, naquele dia, eu não vendi só um pedaço de chão. Eu vendi minha família e a minha felicidade.